Que agora... Não, diz que isto é um trapinho. Diz lá. É muito visto esse tipo de coisa. Claro, porque uma renda desta. Isto é verde ou amarelo? Isto é amarelo. Ah, porque aqui todo fica... um pormenor aqui fica costas. Um bocadinho esverdeado. Todo um brilhante no centro. Que é isso, mamas de colar? Que é isso, mamas de colar? São umas mamas que se colam para os vestidos que não têm costas. Se elas se virem afinal, assim... Então tu afinal não tens mamocas, colas. Se virem hoje assim constantemente é porque estou a colar as mamas. Para de agarrar as mamocas. Estou a colá-las. Queres que eu tire uma para tu ver? Uma elegância, portanto, como já vejo reparado, começámos de forma elegantérrima o programa de hoje. Olha lá, quem é que andou a dizer mal? Ah, Flávio Furtado, já fizemos publicidade. Olha, Flávio, querias uma entrevista, não querias, Flávio? Queria uma entrevista? Queria! Ai, querias? Temos pena. Quando eu vou estar de férias, pode ser que venha a diz... Agora mandar-me dizer... A Margarida disse que nós somos os tens de ter cuidado comigo, ó Tony, que isto está muito curto, isto não sejas, que eu vou dizer à tua mulher que tu andas a dar planos para te ver as pernas. O Zé Miguel dizia, Cristina, faz-me um filho. Oh, Cristina, faz-me um filho. Não consigo. E chama-lhe Arthur. Duas vezes, viu-se as cuecas? É sinal que tenho. Se não se tivessem visto, é porque não estava a usar. Cá está. E o que é que nós estamos aqui a fazer? Mas só para saberem, fazem pandan, são marrelinhas. E o que é que nós estamos aqui a fazer? O que é que estamos aqui a fazer? Tens cuecas amarelas? São amarelas as duas. Olha, o que é que estamos aqui a fazer há 7 minutos? Nada.